partir de agora, o torcedor americano vai poder acompanhar todas as etapas da obra de reconstrução no campo principal do CT Lana Drummond e do Centro de Excelência em Saúde. Gramado que começa a ser plantado agora é a Bermuda Celebration, a mesma do Campo Independência e do Mineirão. Outra novidade no novo campo será a construção de uma arquibancada para 600 pessoas. O Centro em Excelência em Saúde terá todos os principais departamentos que compõem os centros médicos. O projeto, em parceria com o Grupo Santa Casa Saúde, vai se transformar em uma referência nacional. Acompanhe a TV Coelho e fique por dentro do dia a dia do América.